Thank you.
Site, ver assim, ah, mantra para prosperidade, mantra para atrair o amor, mantra para abrir, né, tirar os obstáculos, muita coisa assim. Então, os mantras geralmente eles se dirigem a alguma entidade da natureza, uma entidade sutil, e dão alguns benefícios materiais. Mas o Mahamantra é conhecido como Mahamantra, o maior dos mantras, porque ele se dirige à suprema personalidade de Deus. E é dito que todos os benefícios que outros mantras podem dar, o Mahamantra também pode, sendo que tem alguns benefícios que só ele pode dar e nenhum outro mantra pode dar, que é a gente poder se libertar do mundo material, alcançar a morada espiritual e, sobretudo, desenvolver, retomar o amor puro que a alma sente por Deus.
Então, sobretudo para os devotos, a gente está preocupado mais com essa segunda parte, né, de desenvolver, se relembrar desse amor puro da alma com Deus. Então, são três palavras, são três nomes de Deus. Hare, Deus tem infinitos nomes, tá? Porque ele tem infinitas características. Hare, a gente está se dirigindo a um aspecto compassivo, misericordioso, feminino de Deus. Krishna significa aquele que é todo atrativo. E Rama significa aquele que é a fonte de todo prazer. Então, quando a gente entoa o Mahamantra Hare Krishna, a gente está chamando os nomes de Deus, mostrando a ele que a gente quer se relacionar amorosamente com ele. Então, a gente pode meditar nisso enquanto a gente canta. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Thank you.
prema Prabhupada ki jai, Gaura Premanande. Vocês entenderam o que eu falei agora? Mahamantra Hare Krishna vocês conhecem. Jai significa glórias. Às vezes a gente fala alguma coisa, a gente fala Jai. Ki é tipo assim, todas as glórias. Shila Prabhupada, Ki, Jai. Mahamantra Hare Krishna, Ki, Jai. Sankirtan Jagra, quer dizer, o sacrifício do cantar santos nomes Ki, Jai. E Goura Premanande. Haribol. Haribol. Haribol, eu gosto de falar muito, significa bolo, bolo, é cante, Haribol. Hari é um dos nomes de Deus. Hari é aquele que leva a nossa ilusão, aquele que leva o nosso falso ego. Goura Premanande. Ananda é bem-aventurança, prema é o amor puro por Deus. Goura é o seu Chaitanya, que trouxe, na forma de Deus, que trouxe cantar os santos nomes. Então, em bem-aventurança, com amor por Deus, trazido para o seu Chaitanya, cantem os nomes de Deus. Chegarem bem perto, eles estão muito longe. Chegam perto, vão olhar as unidades aqui. Vocês estão muito longe. Também quem está sentado lá atrás pode chegar mais perto, pode trazer a cadeira mais perto. Agora é muito melhor assim. Thank you.
Krishna Hare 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 Hare
Thank you.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna,
Thank you.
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 Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.